Oi, tudo bem? Seja bem-vindo ao Fuscas por aí. E hoje eu vou te mostrar um 1962 com tantos acessórios de época que eu duvido que você conheça todos. Oferecimento: Acácia Autopeças, Ponteiras Rodrigues e Auto Shine. Você é de Goiás. Goiás, isso mesmo. Mas vamos começar então com a história de como é que nasceu essa sua paixão por carro antigo e especialmente por Fusca. Bom, vamos lá. Parece até meio clichê falar, né? Mas desde muito pequenininha eu já era apaixonada por carros. Tudo que tinha motor, carro, barco, moto, sempre gostei bastante. E dessa paixão fui crescendo. A minha avó paterna tinha um Fusca, só que na minha infância eu só via esse Fusca parado na garagem dela, porque ela já estava assim mais de idade, quase não mexia nele, e mais era os funcionários, um amigo ou funcionário lá da empresa que andava nele, e geralmente era dia de semana, e eu ia lá só nos fins de semana. E eu cresci indo nessa casa da minha avó, entrando no carro e fingindo que estava passeando, chamava o primo, vamos passear, e estamos ali, né? Devia ter ali uns 5, até uns 10 anos eu vivi essa fase. Tenho foto bebezinho no carrinho de bebê, na frente do Fusca, assim. Então, cresci com esse espírito já do carro, e os carros antigos sempre me chamaram mais atenção. Eu gosto de tudo que é mais antigo, as coisas vintage tem um espaço maior no meu coração, digamos assim. Você é sócia desse projeto, é isso? Isso. Eu caí assim, né, com muito gosto nesse projeto. E aí, acessórios já era algo que me chamava muita atenção. Já convivi com alguns acessórios lá dentro da oficina, então sempre pegava e ia estudar o porquê, né? Ia olhar a história do acessório. Então, eu já vinha com essa bagagem que eu gostava. E aí, de repente, me deparei com esse nicho de projeto aqui, que o Caio é um fanático por acessórios, e a gente até brinca, ele gosta mais de acessório do que do Fusca. Fusca é tudo pra ele, mas o acessório consegue superar isso aí. Dele desfez do carro, vendeu. E aí então o Caio não teve muita oportunidade de conhecer o carro, só por fotos, tem muitas fotos, né, da família. E o nome dele, dela, né, Doró, é justamente porque era como o avô do Caio chamava a mãe dele. E aí, por isso ele deu esse nome carinhoso pra ele. Mas aí, ele vendeu o carro, o Caio, muitos anos depois, começou a buscar esse carro, né, tipo, quero ir atrás do carro e recuperar. E aí, muito tempo de busca, descobriu ele em São Paulo mesmo, debaixo de um pé de manga, lá todo abandonado, judiado, já tinham trocado o motor para 1500, a suspensão dianteira já era disco moderna, câmbio de SP2, os bancos já estavam todos mudados, não tinha mais nada do carro original, né? Porque o cara queria era atualizar, e tá atualizando, e mais uma vantagem foi que ele pegou esse motor 1200 original do carro e guardou, e jogou lá do lado, ficou quase uns 25 anos ali parado,
E é por isso que ele ainda tem esse motor original. E aí o Caio comprou ele de volta. Ficou alguns anos com ele assim meio que parado também, andando dessa forma que ele estava. Até falar assim, não gosto disso, se é pra ser um Fusquinha 1200, tem que ser um Fusquinha 1200. Pô, vamos puxar isso de volta. Foi quando ele começou a comprar os itens que precisava, achar banco, achar câmbio. Aí restaurou o motor pra 1200, já todo refez, né, o motor todo novinho. E aí começou a trazer de volta a essência do carro. E aí, nisso a gente se conheceu, o carro, na verdade o carro já estava pronto, né? A gente se conheceu. E aí começou a colocar os acessórios. Já estava meio que nessa fase, já o carro original pronto, e vamos começar a colocar a cara no carro. E aí foi quando a gente se conheceu, através de Instagram mesmo, né? A gente se conectou com esse amor em comum. E aí eu comecei a fazer parte, né, de sociedade desse carro. E aí sempre tem um acessório novo, tira um, coloca outro, que essa é a graça, né? Sim. E assim, os acessórios que vocês estão colocando aqui, que a gente vê, são de época. E como é que vocês fazem a pesquisa para chegar nisso tudo? Então, tem que ter muita coerência nessa linha de acessórios, né? Porque é muito difícil você sair colocando qualquer coisa, às vezes uma bate com a outra, ou fica muito fora do que é a essência do carro. Então, o legal é que ele também, como um aficionado por acessórios, ele entende muito dessa história dos acessórios, dos anos, para poder fazer coerente, né? Eu não vou pôr um acessório da década de 80 no Fusca da década de 60. Então, a coerência vem assim, e são acessórios todos de época, né? E a gente vem pesquisando e garimpando esses acessórios no mundo inteiro. Bacana. Agora, acho que a gente contou bastante a história sua e tudo mais. Vamos detalhar os acessórios. Isso aqui, eu nunca tinha visto isso, gente. Esse é um brasão de São Bernardo. Essa tábua foi feita pela Morcego. E foi na década de 60, né, que saiu o brasão. Foi até 66 esse brasão, na primeira série, depois abandonaram, ficou sem o brasão. Mas esse é um já extinto, bem raro de se achar, uma trava morcego, que era um brasão de São Bernardo, paulistão, só que com um miolo de chave. Foi uma empresa de São Paulo, a Morcego, que fez. Então, de vez só ter aquela trava de dentro, eles fizeram uma trava com chave, também, que é isso? É isso, tem aquela que é do... Isso, você puxa, isso. E se eu quiser abrir aqui, eu abro? Abre, não, você tem que destravar lá também, tem que destravar lá e aí você tranca aqui. Porque os mais novos tinham botão, né? Sim. Os mais recentes. Isso. Esses não. Então tinha essa trava aí. Você consegue ver? E ela travava aqui, ó. Nesse. Aqui dentro. Isso. Então, já que a gente abriu, aqui tem uma caixa de ferramenta.
Mostra ela pra gente, por favor. Que nome que é a caixa, sabe, não? Essa é uma caixa mais antiga que as que a gente vê de hoje em dia. Tá. Então tem um condensador, tem vela, tem... Ela é uma caixa diferente das que a gente costuma ver. Que legal. Vocês tiveram cuidado de colocar na mesma cor a chave de fenda ali, na mesma cor do... Que lindo. Parabéns. Esse tanque é o altinho, que é de 62, depois passou para que ano, você lembra, vocês sabem? Foi até 66, e aí o bocal ele cai para esse lado, pro lado direito, e ele fica mais raso. Ele fica menor, né, mais baixo. Então o meu já tá com o tanque errado. O seu é 65, 65. Né? É esse tanque. Não, o meu já não é mais, já é, não é assim. Essa capa aqui também é a capa para esconder os fios, né? Uma lanterninha que vocês colocaram ali. Aqui, esse defletor, vocês também colocaram ele, legal. Muita gente fala que era para inseto. Chuva, inseto, é o que fala mesmo. É, né? É mais ou menos isso. E esse logo aqui, esse emblema? Esse emblema aí é um adorno de capu australiano. Ele é exclusivamente, saiu na Austrália, esse modelo aí. É mesmo? É. Que lindo. As bandeirinhas acendem isso aqui também? Essa não. Não. Esses são os flagpole, né? Que são para indicação, né, das pontas dos paralamas, para facilitar as manobras. Manobra. E aí, inicialmente, ele era totalmente como um objeto para ajudar a manobra. E acabou virando um adorno, né? E aí começaram a colocar as bandeirinhas. E aí a imaginação vai longe. Criando. Eu quero colocar uma no meu, nessa aqui, eu sou louco. Aqui tem farol de milha. Tem milhas e os Belfort, que saíram só no Brasil também. Era acessório batente, também de época. Era um acessório de época, que era o batente como se fosse milhas também, né? Aqui o pessoal chama de caça mulata, que é bem pejorativo hoje em dia falar assim, né? Mas é isso aí. É isso que o pessoal chama, né? Esse aí é um Hella alemão, né? E o retrovisor é aqui atrás, né? E para ligar é girando aqui. Aqui a gente liga e desliga. Que legal. Bem legal. Esse emblema aqui tem alguma particularidade, não? Esse a Volkswagen dava quando o carro completava 100 mil quilômetros, né? É mesmo? É. Aí eles se davam, eles se presenteavam. Tem um que vai fora, que é esse, que é um pouquinho mais difícil de achar, o que vai dentro, que é um pouquinho menor. Colocava na porta, no, na porta do porta-luvas. Bom, aqui ó, as polainas, é. E esse estribo na cor branca também. É o pneu também é faixa branca mesmo, ele não é um pneu importado, ele não é aquela faixa que você tira e coloca, sabe? Essa vem direto no pneu. É. Não é colar. Pode passar a mão, não? Pode passar a mão. A cor original dele é azul diamante, não? Não, azul pastel. Pastel. O diamante é mais cinza, né? É, mais clarinho, assim, mais esbranquiçado. Isso aqui, como é que chama? Sabe? Esse... Fender Stick? É. E aí servia como um adorno também, né? Sim. Acabou que tudo... Isso saiu na corrida espacial, né? Na década de 60, né? Uhum. Os carros Cadillacs começaram a fechar roda e tal. E aí inventaram isso com Fusca também. E saiu na década de 60. É mais. Adorno. Adorno. Né? Um para-barro aqui. Legal. Isso aqui. Acende? Esse é acende. É um black light. Que legal, mano. Esse adorno de cá é de um clube alemão. De cá também é do ABAC. Que bacana. E esse aqui na placa? Eu vou dar uma tiradinha. É do mesmo clube. Tá. A DAC, né? Fê, e aqui no escapamento? O que é isso aqui? Esse também é um adorno.
que a gente chama de pata de leão, que é estética mesmo, uhum. Né? Não tem nada nenhuma função para o motor. Para completar com pouca coisa que ele tem. E esse cooler aqui? Esse aí é um ar-condicionado de época. É, ele foi feito para o mercado americano, principalmente ali na Califórnia, né, que é uma região muito quente. E aí você colocava água gelada, gelo, e aí aqui dentro tem tipo um motor. Você puxa a cordinha aqui, ó. E esse rotor vai girando. E vai como se fossem as palhetas molhando ali naquela água gelada. Tá. E o vento entrando e jogando, umidificando, né, e resfriando o interior do carro. Bom, aqui essas capas são da Camei, que é alemã. Assim como esse porta-trecks, né, Camei. Tudo isso era da época? Tudo de época, é. Todos os acessórios de época. Interninha, a maioria de todos esses acessórios aqui são década de 50 e 60. Não tem nada mais novo do que o carro. Tá. Um ventiladorzinho? Ventiladorzinho Hella. Funciona. Legal. Lembrando que o carro é 6 volts. Não mudou. Não mudou, é. Bobina 6 volts, mecânica, funcionamento todo 6 volts. Um ventilador. Ou seja, vocês gostam de sofrer bastante, né? De nada. É, porque pra achar as coisas não vai ser fácil, cara. Pra achar é muito difícil. É. A cafeteira. A cafeteira é a famosa Paluchete, alemã também, da década de 50 aí. É, esse no vidro aqui, ele também é tipo um caça-mulata. Tá, um farolzinho auxiliar. Deixa eu mostrar por aqui, peraí. Um farol auxiliar. E aí aqui você movimenta. Vai botando ele pra onde você quiser. Que legal. Ele é um acessório que a Polimatic fez. Aí tem um bonequinho da Michelin. Tem um bonequinho da Michelin. Aqui uma bússola? A gente tem uma bússola Hulk, que é americana. Que legal. Ela acende também, bem legal. Quando você acende o farol, ela também acende junto. Legal. E ali tem um retrovisorzinho ali, um espelhinho aqui em cima. Eu brinco que é para vigiar a criança que vai estar aqui na cadeirinha. Essa cadeirinha é bem legal, é da Hércules, fabricação ali também. A gente não tem ao certo, mas é final de 60. E a gente restaurou, a gente achou ela na internet, ela tava em outra cor, a gente restaurou ela totalmente. Essa eu participei bem, e aí ficou mais coerente essa cor com a cor do carro. Cara, muito legal. E aqui no cinzeiro também tem um puxadorzinho. Isso, tem um puxadorzinho igual nos outros Fuscas de... Acho que no seu deve ser, né? Não tá, pelo menos não tá. Porque ao invés de ser esse botãozinho, ele é um cinzeirinho diferente que tem um puxadorzinho igual a esse. Não, e aqui tem mais um monte de coisa. Bom, a chave do lado de cá até 64, acho que foi aqui, né? A chave não lá na coluna, se eu não me engano é isso. Isso. Aqui também é interessante, essa alavanca aqui, ela é aquela que deita. Então, o meu tá assim, eu não sabia, você acredita? Mesmo? Eu não sabia, eu andei 2 anos com o carro e não sabia que ele tava desse jeito. Agora, quando os meninos foram mexer, me mostraram. É isso aí. E isso aqui é uma trava também, que era de época, né? Saco de bode aqui também. Que legal. E lanterna, tem lanterna tem pra todo lado. Não tá no escuro não. Espalhada a lanterna pra todo lado. Um acendedor de cigarros aqui. O vasinho de... Esse aí é um Thomas, que é alemão também. Aqui a gente tem o aro do Petre. É diferente do cálice normal. Sim. E esse aqui, sabe como é que chama? Esse aí, a gente até brinca com o nome dele, né? Fala o manobrador, né? Você pega, olha, puxa ali e facilita nas manobras. Que legal. Tem um acessório americano, saiu muito pra lá também.
Aqui tem um cachimbo. Tem um cigarro, mas alguém fuma, não? Não, é só acessório mesmo. Que bacana. Isso aqui também eu achei bem interessante, porque é só o botãozinho, né? E nesse ano não tinha mola. Sim. Então, às vezes, eu já peguei vários fuscos. Você aperta e você fica numa dificuldade pra abrir. O meu é assim. É, e aí esse aqui você vem, abre e já puxa. Eu achei muito legal esse acessório. Cara, quanta coisa bacana. Tem coisa diferente aqui. É, também. Vamos lá. Vamos começar aqui. O que, que é isso aqui? Esse aí é um filtro de óleo, né? É Fran. Ele alemão também era muito usado para melhorar aumentar, né, o nível, o volume de óleo dentro do motor. Uhum. E também melhorar a questão da filtragem, né? O Fusca só tem aquela peneirinha, né? Sim. Então você consegue melhorar o desempenho aí em questão de filtragem de óleo. E ele é de época também? De época também. Que bacana. Aqui. O que é isso aqui? É um filtro de gasolina? Isso, é um filtrinho de gasolina de vidro, é da Brozol. É bem raro também esse filtro. Eu nunca vi. Eu acho ele bem legal, assim, sim, porque você vê a gasolina entrando, então num eventual problema, né, de em vez de ficar puxando mangueira, sim, aquela coisa toda, você já sabe, tá chegando aqui ou você não tá. Exatamente. Que legal. Esse carburador também é de 1200. Infelizmente o meu manjar tá com 1300. Que mais? Aqui a gente tem o filtro de ar, mas esse aqui é banhado a óleo? Isso, é banhado a óleo. É, porque os primeiros Fuscas eram todos banhados, sim, a óleo, né? Sim. Então esse aí manteve. E aí tem uma mangueirinha diferente aqui. Isso, que é? Essa é a que vem do filtro lá. Tá. Porque aí ela tem um retorno ali. Tá. Tem um acessóriozinho aqui também, ó. Você vai ver o nível de óleo. Eu limpo aqui a vareta. Ó. Limpo. E verifico. Mas esse óleo tá novo demais. Tá. Foi recém trocado. Legal. Que bacana. Bobina 6 volts, como a Vê falou, tá todo e sistema. Como é que acha essas coisas tudo 6 volts, menina? Ah, a gente acha bastante coisa hoje, né? Pela internet, muita coisa a gente até consegue importar. Muita coisa de fora, muita, né? Muita coisa no Brasil, mas a grande maioria realmente é de fora. Até me encoraja a voltar o meu Fusquinha essas 6 volts. É. Esse distribuidor é. Bom, cabo de vela também, vocês colocaram coisa isso, diferente. Que é do modelo mais. Dos novo, cabos, né, de velas mais antigos. Mais, né, antigo? Isso, esse modelo. Que ele é tipo um tecido, né? No, tá. Nos primeiros cabos. Hoje a gente tem os cabos de vela de borracha, sim, né? Todos emborrachados, sim, ou siliconados. E esse já é um cabo de vela que a gente chama de retrô mesmo. Que ele tem esse. Mas ele esse é novo com esse formato. Isso, tá. Ele é novo, sim, né? Tem já que já ser, existe, né? Hoje fabricação assim. Mas ele é um cabo de vela retrô. Isso aqui, o que é isso aqui? Ah, isso é a cebolinha de óleo. Ah, tá. Por causa do mesmo esquema do filtro ali ou não? Não, é a da pressão de óleo que, tá, que vai no odômetro, né? Tá. Sim. Atinge lá, eu baixa não, pressão, faz tanto acende. Tempo que eu não vejo o meu carro que eu nem lembro se tem isso aí. É, isso aí todos têm. Parabéns. E aí, o que, que você achou? Vai, até você que não é tão Zé Frizinho como eu, deve ter gostado dessas histórias aí e desses acessórios.
conhecer alguns, deixa aqui qual que você já conhecia e qual que chamou mais a atenção. Vamos falar aqui nos comentários, vamos conversar a respeito disso. Beleza? Meu, legal pra caramba a cafeteira, a cadeirinha de neném atrás. Sensacional, eu gostei muito. Bom, deixa aqui um like também para sinalizar que você gosta dessas histórias e aí a gente sabe que a gente pode trazer mais dessas para você aqui no nosso canal no Fuscas por aí, tá bom? Ó, tem um valeu demais, com valeu demais essa contribuição, retorna aqui pro canal pra gente poder fazer viagens e visitar outros carros em outros lugares e trazer muito mais novidades aqui para você. Beleza? Ah, compartilhe no grupo do WhatsApp, Facebook com quem quer colocar acessórios no Fuscão, tá bom? Compartilha lá também. Considere se tornar um membro aqui do canal, que toda a verba que é arrecadada volta aqui pro canal e você tem conteúdos exclusivos e também descontos especiais na nossa loja e nos nossos parceiros. Fechou? Não tá inscrito? Então se inscreva, ative a notificação e até a próxima. Tchau!